Todo dia de consultoria, eu sou Mayara Vale, sou consultora de alimentos e hoje nós estamos na nossa segunda temporada da série Mayara Vale Responde, respondendo uma dúvida de definição de serviços, tá? Para você que é consultor, é super importante saber qual serviço oferecer e quando oferecer esse tipo de serviço para cada cliente. Eu vou falar hoje sobre consultoria, assessoria e auditoria. Você sabe a diferença desses três serviços? E você sabe em que momento você deve oferecer cada um deles para o seu cliente? Então fica aqui comigo nesse vídeo que nós vamos falar sobre isso hoje. Confunda esses três termos. E dentro da negociação com o cliente, a gente não mostrar isso para ele, explicar isso para ele, para que ele entenda qual que é o melhor serviço para ele naquele momento, tá? Consultoria, assessoria ou auditoria? Qual desses eu vou oferecer para o meu cliente? Isso depende, tá? Primeiro vamos definir esses três termos. Consultoria é um processo onde o consultor, ele levanta todas as informações que ele precisa para entender a atual situação do cliente, e a gente chama isso de diagnóstico. Definição de um diagnóstico. A partir daí, esse consultor vai dar direcionamentos de como, né, corrigir esse determinado problema. Quais soluções, né, que a gente pode trazer para o cliente para trazer a solução, para resolver esse problema que ele tem, tá? É interessante que o consultor traga mais de uma solução para que o cliente escolha qual que é mais interessante para ele, qual que é mais viável para ele, por exemplo. Assessoria. Também vamos fazer a definição de diagnóstico, levantando todas as informações para entender a real situação do cliente. Mas ao invés de o assessor dar só direcionamentos e possíveis soluções, o assessor apresenta as soluções, mas ele é quem executa o processo de adequação com o cliente. Então ele não só diz para o cliente, ó, faz assim. Vai por aqui, né? Dá conselhos, que é o papel do consultor. Ele resolve o problema junto com o cliente. Ele traz uma solução pronta. Ele interfere nas decisões e nos processos do estabelecimento. Então, em vez de dizer vai por aqui, ele pega na mão do cliente e fala: vamos comigo, eu vou te levar até lá. Então, o envolvimento do assessor é muito mais aprofundado do que do consultor, que só mostra o caminho, tá? Auditoria. Auditoria é uma avaliação sistemática de um processo. E para quê que a gente avalia? Para entender se o que foi pré-definido, o que foi padronizado, o que foi já colocado em prática está funcionando. Geralmente, quando a gente pensa numa auditoria, a gente pensa muito em auditorias de certificações, né? Como ISO 9001, ISO 22000, e elas fazem exatamente isso. O auditor vai até o estabelecimento, verifica tudo, e se tudo estiver de acordo com o que é definido na certificação, o estabelecimento então recebe esse selo, essa certificação. Caso contrário, ele não recebe, tá? Voltando aqui para o serviço de alimentação, a gente tem que entender a necessidade do cliente para saber qual desses três serviços são os indicados para ele no momento. Se ele precisa de alguém que resolve o problema para ele, que traz uma solução pronta, ele precisa de uma assessoria. Se ele precisa de alguém que dá direcionamentos, que apoie e mostra como fazer, ele precisa de uma consultoria. Mas se ele quer realmente só avaliar o estabelecimento dele, entender o que está certo e o que está errado, para depois pensar numa adequação, ele precisa de uma auditoria. Então, é essencial que você saiba a diferença desses três termos para saber qual serviço é ideal para o seu cliente. Eu vou deixar aqui em cima o link de uma aula ao vivo que eu dei falando tudo sobre esse assunto para você entender tudo isso com mais profundidade, tá bom? Eu espero ter te ajudado. Não se esqueça, se inscreva aqui no canal, dê o seu joinha, clica lá no sininho para receber as nossas notificações. Toda semana tem vídeo novo para você e você pode sugerir qual que é o nosso próximo vídeo, deixando seu comentário aqui embaixo, tá bom? Eu te espero, até lá!